Abençoada, tudo bem com vocês? Vamos hoje de conteúdo aqui nesse canal. Deixo minha roupa de cama respirar, né? Vou lavar aí e deixo meu edredom bagunçado, os travesseiros sem capa. De vez eu já colocar uma limpa, gente. Eu mantenho assim. Cedo vou me antecipando aqui por dentro de casa, molhando as plantas, depois já vou lá pra fora, faço as de lá. E como tá linda essa minha azâmia, acho que agora eu acertei, troquei terra, adubei, olha, tá com dois brotos lindos. É minha planta favorita de dentro de casa, gente. Vou aqui preparar nosso café da manhã, meu marido foi buscar pão francês, mas hoje eu vou com esse pãozinho de milho, que inclusive eu tô amando. Bom, gente, eu vou passar meu café, enquanto isso eu vou molhar as plantas lá de fora. Aí já vou ligar minha máquina, separando por cor. Já também vou me antecipar e deixar o meu feijão aqui escolhido de molho para ficar bem gostoso, né? Bem saboroso aí. Eu amo deixar feijão de molho, gente. Eu tenho uma amiga que ela não fazia isso, minha mãe também não tinha esse hábito. Mas eu amo. Para mim é estranho não deixar o feijão de molho. Gente, eu tirei esse meu coraçãozinho que eu que fiz, que é mais antigo aqui no canal, vai lembrar, porque ele fica aqui na minha geladeira, né? Vocês já até viram, porque evita. Aí coloquei esse guardanapo, ó, esse cambalachinho. Aí mudei a câmera, gente, pra vocês terem a percepção, ó, porque daí quando a gente abre, inclusive eu queria aquela geladeira de duas portas, mas aí eu ia ter que colocar esse meu... Eita, a luz estourou. Pera aí. Ia ter que... Isso aqui ia passar uns 16 centímetros e ia vir aqui, ó. Do corredor. Aí não ia ficar legal. Na verdade, não era nem que não ia ficar legal, gente. Como eu quis que isso daqui ficasse todo o peso da dispensa, né? Tupperware. E... Daí ia ficar desnivelado, ó. Porque aqui é uma parede que eu rejuntei. Quer dizer, tinha azulejo e a gente passou massa. E aí ia precisar, e essa minha porta, ó, quando você abre, ela encosta, tá vendo? Aí ia estragar esse aço escovado aqui, que é esse puxador. É uma ideia legal aí pra vocês, ó, que tem geladeira assim próxima à parede. E ó, ele tá sujinho aqui. E aí vou dar uma lavadinha. Gente, esse tecidinho aqui eu amo, não achei mais ele. Ó, bem bonitinho. Aí colei uma fitinha. Colei não, costurei. Ó, ficou top. Vou mostrar, né, a comprinha da Avan. Já tem alguns dias, já usei algumas vezes. Peguei essa panela Vancouver. Deixa eu acender a luz, né? Ó, é muito boa. Depois eu faço uma resenha, mas tem bastante aqui no YouTube. Ela é de 7 litros, né? 6 litros e meio. Então, foi isso que eu comprei na Avan. Tô gostando muito, já usei bastante vezes e agora vou mostrar o restante. Aí, gente, como vocês viram no vídeo da Avan, eu peguei essa travessa com o propósito de usar ela lá na minha pia do banheiro, na bancada. Ó, ela tem esse acabamento aqui de coraçãozinho. Pra quem não viu, fiz um vídeo bem legal da Avan. E peguei, gente, essas almofadinhas, né? Pra minhas cadeiras aqui da cozinha. Ó. Tá vendo? Fiz uma faxina boa nelas. E elas têm até esses lacinhos aqui. Só que aí o que eu vou fazer? Eu vou amarrar um na outra. Que eu já até fiz em uma aqui, ó. E daí, quando eu colocar assim,
ninguém nem vai ver. Eu não desfiz dela assim, gente, porque eu tenho projeto, né? Se assim o senhor permitir, de um dia ter uma mesa para ali e ter aquelas cadeiras abençoadas. E daí, ó, como fica bonito. Aí, gente, foi R$ 35, ó. Se você dá um printzinho aí, é esse modelo aqui, ó. Ela é na cor. É assento de 40 por 40. E a cor dela, meninas, é a taupe. Olha, a taupe. Tá vendo? Que é uma trama bem legal. Tá um puxadinho pro marrom. Mas só que ela também se passa por cinza, ó. De longe, parece um cinza da cor do meu sofá. E de perto ela lembra bastante marrom. Mas eu acho, gente, ela mais assemelhada com o cinza, ó, aqui no meu sofá, tá até mais claro, né? Daria até para mim comprar pra pôr no sofá se ela fosse mais fofinha. Mas elas são de assento mesmo. Aí foi isso que eu peguei na van, tá? Vou até colocar elas aqui na cadeira, aquecer a casa pro inverno. Eu não tinha usado ela ainda, porque eu tava esperando fazer uma faxina boa nessa mesa, né? Que é limpar ali. Limpar aqui que pega muito pó, deu uma boa passada de pano ali nas. Aqui, ó, na madeira, aqui também que pega, ali. Isso aqui, gente, aqui tá aqui porque eu vou lavar o banheiro. Não foi na van, tá? Foi no site mesmo do Mercado Livre, que eu tava precisando de dois tapetes, só que eu quis ter dessa vez a experiência de um tapete toalha, ó. Eles são bem grossos. É toalha para pés, né? Mas eu falo tapete toalha, dá na mesma. A minha unha tá sem fio, gente, porque eu tirei. Tá? O esmalte tava horrível. Ó, é bem grandão mesmo. Deixa eu pôr aqui no chão, tá limpo. Ó. Bem bonito. Bem grossos. Bem grosso mesmo. Pesado. Eu já tenho duas cinza, agora eu peguei essa daqui marronzinha. Eu não gosto de coisa clara, né? Pra chão. Não adianta porque aqui não funciona. Quem é mais velho sabe que eu moro de frente do barranco. Então, ó. Dá até pra gente querer fazer um cantinho por aqui, em algum lugar, enfim. É, daí eu vou colocar lá pra evitar, né, de manchar a minha pedra do banheiro, gente. Já vou até levar lá pra trás. Não jogo a caixa, tá? Porque vai que dá algum probleminha, tem que dar alguma manutenção. Aí eu não falei o valor, né? Da panela foi R$ 300. Esse aqui foi 25. Cadê? Tava com o preço. Aqui, gente. 25. E elas eu falei, né? Que foi R$ 35 cada uma. Esse aqui, gente, foi R$ 39,90, foi uma promoção, viu? Pela marca Budmeier, né? Foi muito boa. Peraí, gente, estão chamando. Aí, gente, coloquei, meninas, pra gente ter uma ideia. Eu me inspirei num Insta gringo que eu vi na cadeira da. Eu vou recortar essas daqui e vou amarrar as pontinhas. Eu não vou saber lembrar de cabeça, mas eu vou deixar lá no meu Instagram. Vou até tirar uma foto e postar lá, que eu quero ver se eu movimento o meu Instagramzinho, né? E acaba sendo um registro, gente. Quando eu tô assim, meio precisando de inspiração comigo mesmo, eu vou lá no meu que eu perdi, na Nutrida, na Felicidade. Fico olhando minhas coisinhas, me dá um ânimo pra cuidar da casinha. Ó, e aí o que sobrou, gente, que eu coloquei ali, é pra minha lá do quarto. Mas olha que linda. Eu vou deixar lá a inspiração do Instagram. Ó, combinou até com a minha geladeira. Combina com qualquer cor, né, gente? Eu gosto de coisa clean. Ó, tá muito lindo. Tinha outras cores. Eu vou deixar também linkado o vídeo, tá? Pra quem quiser assistir meu vídeo. Tinha até preta. E eu falei que ia levar lá pra lá, mas eu fui buscar pra tirar uma foto, gente, pra capa. Agora sim eu vou levar lá pra lá. Gente, daí não vai correr o risco, né? De manchar. Eu vou lavar aqui as coisinhas. Ó. Depois eu quero comprar um kitzinho. Um coisinho mais bonitinho que dá pra pôr até um cheirinho ali. E depois que eu limpar vai ficar melhorzinho aqui.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Bem, gente, eu escolhi o IP, passei aí na minha bancada da cozinha. E tá dando super certo, tá bom? Passei nos metais também, no porta-papel, que também é de metal, de inox. Aí, já passei pano na casa, deixei o quarto também do Biel respirando. Ele trocou as roupas de cama dele. Aí tá aí, ó, só pra estender o edredom. É, já tem roupas no varal, todas estendidas. E é uma alegria, gente, pra dona de casa sentir esse cheiro de amaciantes. Elas já estão até quase secas. Gente, eu já fiz aqui a minha cama. Coloquei o mesmo lençol que eu lavei. Coloquei o próprio edredom. Ó, taquei também. Coloquei também, né, um tapetinho pra aquecer a casa no inverno. E daí estendi o próprio edredom, gente. Tá sendo minha caminha posta. Aí esse travesseiro aqui eu vou guardar no baú. Poderia estar uma cama bem feita, bem arrumadona, gente. Mas a minha realidade é essa. Ó, a minha realidade é essa. Tem até que arrumar direitinho. Mas a gente já vai, daqui a pouco é hora de deitar. Então eu só joguei assim um edredom, mas tá ficando mesmo vida real com o edredom. Nem vou colocar lá no baú, gente, porque já a gente fica lá na sala assistindo. Ó, meu edredom é bem grossinho. E muitos anos que eu tenho ele, comprei na Zelo. Olha, de malha. Eu amo tudo que é de malha, gente. Até o meu, como é que chama isso aqui? Lençol de elástico tá sendo de malha. Fio penteado, ó. Isso aqui também é malha. Eu amo porque não dá bolinha. Eu gosto do percal, gente, mas o fio de malha também é show. Passei meu cheirinho aqui na cabeceira. Tá até precisando aspirar ela, ó. Não dá pra vocês verem, mas tá com bastante pozinho, ó. Vida real, porque a gente não é perfeito, né? Aí eu tô até pensando. Tem vez que me bate a vontade de trocar essa cabeceira por uma cor igual do meu sofá. Mas aí eu gosto dela. Enfim, gente. Esse aqui é meu Vick que tá ficando aqui. É. Que eu tô usando. Eu vou agora tomar um banho. Tirei pó também das coisas aqui, ó. Eita. Tirei hoje bastante. É, tirei um pó bem feito aqui, gente. Porque isso aqui ele é, não é liso igual aquilo ali. Aquele ali da Toque Toque, Toque Estoque, ele é, aqui, gente, é uns livrinhos que eu tô lendo, na verdade só dois, lençolzinho que eu tenho que fazer, que pó, eu coloquei aqui, não limpei mais, gente, na verdade isso aqui é, não, é pó sim, tem que comprar, gente, um outro, eu amo esse porta-retrato, mas ó, ele não para mais em pé. Que vergonha, né? A gente colocar as coisas na gaveta suja. Mas é, eu poderia cortar, editar o vídeo, mas a gente é humano, né? O que eu ia falar pra vocês? Ah, tá, me perdi até no raciocínio, gente. Vou pintar essas unhas. Eu tirei também o esmalte de qualquer jeito, né? Enfim, ah, tá. Isso aqui, gente, ele é rústico. É um branco rústico. Eu tô até pensando em mais pra frente colocar um vidro aí, né? Olha isso aqui mesmo, fino. Ó, isso aqui ele é fino. Tá vendo? Não precisa ser igual da mesa, temperado. Aí a gente fez um pra cá. Eita, trombando nas coisas.
e fez um pra cá, gente. Ó. Daí aqui a gente... Esse aqui é temperado. Nem põe muita coisa aqui, né? Olha, eu abri a câmera pra vocês conseguirem olhar melhor. Esse aqui é meu pijama que eu já vou pôr. Vou até colocar aqui. Mas na época eu não tinha conhecimento. Fiz temperado. Não foi caro também, não. Foi cento e pouco. Eu tirei pó, mas poderia ter sido um fininho, ó. Igual esse. Eu gosto de fazer pra móveis, gente, branco. Até que esse aqui, ele é encapado, né? Esse aqui não, ele é pintado. Esse aqui, ó. Então, um risco já era. Ai, gente, eu tô com frio. Tô falando assim meio tremendo, porque eu tô tremendo de frio mesmo. Meu quarto é gelado. E já tá escurinho, ó. Pode ver, já é cinco e pouco, mas já escureceu aqui. E também, né, tô com short. Enfim, vou tomar meu banho. Olha, gente, até hoje eu não fiz meu baú, por causa que eu fico pensando que eu ia colocar, reformar ele de rosinha, igual a cabeceira. Igual a cabeceira, gente, mas ela tá feia, ó, tá vendo como ela tá feia? De tanto que eu passo pano nela, é suede, aí você tem que tá arrumando assim, ó, pra não ficar com aquele aspecto de... Eu abri a câmera, porque ela dá a aparência que tá suja, mas é porque você tem que tá passando a mão assim... Quem teve suede aí sabe que ele fica meio bagunçadinho. Eu não fico lambendo não, gente. Ó, tá vendo onde eu passei a mão? Já deu uma diferença. Deu uma diferença aqui pra ali, é só ir lá passar a mão. Mas como eu tenho que aspirar ela, ó, eu faço assim rapidinho. Ó, tá vendo? Já tá sujando. Tanto que eu passo o pano, gente, e aspiro, acaba que sujando um pouquinho, nem parece, né? Enfim. Aí eu tô pensando em fazer algo nesse tom aqui mesmo. Gente, aqui tá parecendo que tá sujo. Mas é porque tá molhado, porque eu espirro o cheirinho. Porque aqui é tecido, é um linho, ó. Ó, tá vendo a diferença? Esse aqui é o real e aqui é onde que molhou. Eu tô pensando em fazer, gente, pra combinar dessa cor aqui. Só que aí que vai ter aquilo, né? Vai sujar mais. Às vezes é aquilo que eu falo, o que é bonito não é aplicável, talvez, na nossa vida. E que mais que eu ia falar com vocês? Mas que lindo é. Mas olha que lindo se eu achasse um rosinha bebê assim. Igual esse tapetinho, gente. E a cor desse tapetinho, ele tá fiel mesmo aqui no vídeo. Nem sempre fica fiel às cores, eu não sei por quê. Ó. Ó a diferença dos rosas. Tá um rosa mais elegante, né? Mas eu amo essa cabeceira. Ela fica um pouquinho mais forte do que ela é nos vídeos, mas não muda muito disso pra vida real. Ó. Aqui pra mim ela meio que parece um rosa... Eu não sei nem dizer, gente, que rosa é essa mais. Eu não lembro mais o nome. Mas eu tenho nas conversas desde quando eu fiz com o WhatsApp. Que eu não apago, eu fiz backup, essas coisas assim. E eu tenho também salva no Google Fotos. Enfim, eu vou tomar meu banho. Mas ela tá tipo um rosa, eu vou tentar... Ó, o rosa fiel é esse aqui da sombra, ó. Não é esse aqui tá mais claro. Ó, tá vendo? Tem três tipos de rosa. O de cima, esse da sombra e esse aqui. Ela até parece mais com um lilás do que com um rosa, mas já tá feinha, já tá na hora. Mas eu gosto dela. Gente, eu tava aqui pensando, às vezes eu penso em trocar a cor dela. Mas ela vai ficar tudo branco no quarto, né? Enfim, de todo jeito fica bonito. Fica bonito uma daquela cor. Vai de escolhas, né? Vai do que a gente quer. E vou tomar meu banho, gente. Aí, meninas, eu já fui muito, assim, alertada por vocês. Eu não vou falar que é crítica, gente. A pessoa não me ofendeu, né? Pra colocar os travesseiros direto, assim, de pé. E as almofadinhas, assim, de pé. De fato, fica mais bonito, gente. Mas não é todo dia que eu faço isso, não. Não vou mentir. Tipo assim, ó. Entendeu? Os travesseirinhos assim. Mas eu não vou mentir. Que não adianta eu só mentir por causa de canal, né? Não se aplica aqui todo dia. Então, hoje tá assim. A maioria dos meus vídeos tá assim. E é isso aí. Deixa eu tomar banho. Daqui a pouco eu volto a falar um tchau pra vocês.
used to be inseparable. I used to stand by.